Que se mata. Aí um chutão pra cima. Ali ajeitou de cabeça, Aleph Pitbull. Pé esquerdo pro gol! Gol do Santa! Aleph Pitbull! Uma pancada de pé esquerdo. A torcida se declara. A torcedora se declara, ele dominou, ajeitou para o pé esquerdo e soltou a bomba. A bola ainda desviou no zagueiro Ranieri no meio do caminho. Aí tirou completamente a chance de defesa para o Mondragón. Aleph Pitbull fez o gol aos 9 minutos. Segundo dele no Pernambucano, 1-0, sai na frente o Santa Cruz, Cabral Neto. É, o Santa premiado por uma postura diferente em relação à partida de quinta-feira, Rembrandt. Que semana!